No dia de hoje, vamos nos deter nas revelações de Santa Maria Madalena de Pazzi, uma carmelita de Florença, conforme está relatado na biografia escrita pelo padre Separi, onde a sua revelação nos dá um exemplo, uma figura mais completa do purgatório, ao passo que a visão de Santa Francisca Romana não nos traz muitas vezes esses contornos. Vamos nos deter então na revelação de Santa Maria Madalena de Pazzi. Algum tempo antes de sua morte, que aconteceu em 1607, a serva de Deus, Maria Madalena de Pazzi, estando uma noite com várias outras religiosas no jardim do convento, foi arrebatada em êxtase e viu o purgatório aberto diante de si. Ao mesmo tempo, como ela deu a conhecer depois, uma voz lhe fez o convite para visitar todas as prisões da justiça divina e contemplar como são verdadeiramente dignas de compaixão todas as almas detidas neste lugar. Neste momento, ouviu-se ela dizer: sim, eu irei, consentindo em empreender esta dolorosa jornada. De fato, ela caminhou por 2 horas em torno do jardim, o qual era muito grande, fazendo pausas de tempos em tempos. A cada vez que interrompia o passo, ela contemplava atentamente os sofrimentos que lhe eram mostrados. Ela foi vista então apertando com força as mãos e pedindo compaixão. Seu rosto tornou-se pálido e seu corpo curvou-se sob o peso do sofrimento, em presença do terrível espetáculo com o qual ela se confrontava. A santa começou a lamentar-se em alta voz: misericórdia, meu Senhor, misericórdia! Descei, ó sangue precioso, e libertai estas almas de sua prisão. Pobres almas, sofreis tão cruelmente e, no entanto, estáis tão contentes e alegres. Os cárceres dos mártires, em comparação com estes, eram jardins de deleite. Não obstante, existem ainda outros, ainda mais profundos. Quão feliz sorte seria a minha se não fosse obrigada a descer para estes lugares. Pobres almas, sofreis tão cruelmente e, no entanto, estáis tão contentes e alegres. Ela desceu, no entanto, porque foi forçada a continuar o seu caminho. Tendo dado alguns passos, porém, ela parou aterrorizada e, suspirando, gritou: que? Até religiosos nesta morada sombria? Bom Deus, como eles são atormentados! Ah, Senhor! A santa não explica a natureza dos sofrimentos que tinha diante dos olhos, mas o horror que ela manifestava ao contemplá-los fazia com que ela suspirasse a cada passo que dava. Daí, ela passou a lugares menos obscuros. Eram as prisões das almas simples e de crianças, nas quais a ignorância e a falta de razão extenuaram muitas faltas. Seus tormentos pareciam à santa muito mais suportáveis que os das outras pessoas. Nada havia ali a não ser gelo e fogo. Ela notou que estas almas tinham consigo seus anjos da guarda, os quais as fortificavam enormemente com sua presença, mas ela também via demônios cujas formas pavorosas faziam aumentar seus sofrimentos. Avançando um pouco mais o passo, ela viu almas ainda mais desafortunadas e ouviu-se ela gritar: oh, quão terrível, quão horrível é este lugar! Ele é cheio de demônios, horrendos e tormentos inacreditáveis. Quem, ó meu Senhor, são as vítimas dessas cruéis torturas? Ai, elas estão sendo perfuradas com espadas afiadas. Elas estão sendo cortadas em pedaços.
Foi-lhe revelado, então, que aquelas eram as almas cuja conduta havia sido contaminada pela hipocrisia. Avançando um pouco, ela viu uma grande multidão de almas que eram feridas, por assim dizer, e esmagadas sob uma prensa. E ela entendeu que aquelas eram as almas que haviam apegado à impaciência e à desobediência durante suas vidas. Ao contemplá-las, os olhares, os suspiros e toda a atitude da santa exprimiam compaixão e terror. O cárcere das almas que haviam se manchado com a impureza era tão sujo e pestilento que a visão deu náuseas a Santa Maria Madalena de Pazzi. Um momento depois, sua agitação aumentou e a santa soltou um grito terrível. Era o cárcere dos mentirosos que agora se abria diante dela. Depois de o considerar atentamente, ela gritou bem alto: "Os mentirosos são confinados em um lugar na vizinhança do inferno, e seus sofrimentos são excessivamente grandes. Chumbo fungido é derramado dentro de suas bocas e os vejo queimar e, ao mesmo tempo, tremer de frio." Ela foi então à prisão daquelas almas que haviam pecado por fraqueza e ouviu-se ela exclamar: "Ai, eu havia pensado que os encontraria entre aqueles que haviam pecado por ignorância, mas eu me enganei. Vós queimais com fogo mais intenso." Mais adiante, ela observou as almas que se haviam apegado demais aos bens deste mundo e haviam pecado por avareza. "Que cegueira", ela disse, "ter buscado tão ardentemente uma fortuna perecível. Aqueles a quem as riquezas não puderam saciar o suficiente, aqui são devorados com tormentos. Eles se fundem como metal na fornalha ardente." Então, daí ela passou ao lugar onde as almas aprisionadas haviam se manchado com a impureza. Ela as viu em um cárcere tão sujo e pestilento que a visão lhe deu náuseas, e ela imediatamente deu as costas àquele espetáculo repugnante. Vendo os ambiciosos e os orgulhosos, ela disse: "Vede, aqueles que quiseram brilhar diante dos homens, agora estão condenados a viver nesta escuridão." Foram-lhe mostradas então aquelas almas que haviam sido culpadas de ingratidão para com Deus. Elas eram vítimas de tormentos indescritíveis e afogadas, por assim dizer, em um lago de chumbo fundido, por haver feito secar com sua ingratidão a fonte da piedade. Muitas almas no purgatório tinham consigo seus anjos da guarda, que as fortificavam enormemente com sua presença, mas havia também demônios, cujas formas pavorosas faziam aumentar os seus sofrimentos. Por fim, em um último cárcere, fora-lhe mostradas as almas que não se tinham dado a nenhum vício em particular, mas que, por falta da devida vigilância sobre si mesmas, cometeram todo tipo de faltas triviais. A santa notou que estas almas tomavam parte nos castigos de todos os vícios, em um grau moderado, porque as faltas que elas cometeram apenas de tempos em tempos tornaram-nas menos culpadas do que aqueles que as tinham cometido habitualmente. Após esta última estação, a santa deixou o jardim implorando a Deus que nunca mais a fizesse testemunha de um espetáculo tão desolador. Ela sentia que não tinha forças para suportá-lo. Seu êxtase continuou, no entanto, e conversando com Jesus, ela falou: "Dizei-me, Senhor, qual era o vosso desígnio em descobrir-me aquelas terríveis prisões, das quais eu sabia tão pouco e agora compreendo ainda menos? Ah, agora eu vejo.
Quisestes dar-me o conhecimento de vossa infinita santidade e fazer-me detestar cada vez mais a mínima mancha do pecado, tão abominável o é aos vossos olhos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, e derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, e derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, e derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, e pelos séculos dos séculos. Amém. Nossa Senhora, libertadora das santas almas do purgatório, rogai por nós.